com a máfia do Chicago South Club há décadas, mas nunca foram abertos processos criminais contra ele. A polícia diz que Quinn morreu de um ataque. Espero que eu acho que estamos vou pegar kids, seu claro, estoque. Tudo bem. Pegue tudo o que quiser. Logo os mercenários vão estar atrás do meu pescoço. Eu nem sabia que a Rose estava morta. Ela só deveria ter ido embora. Não há evidências de que a Bloom organizou a morte dela. Droga, Aiden. Você não tem certeza disso. Sabe, eu já vi muitas coisas ruins por aí. Corrupção. Fraude eleitoral. Só é necessário uma boa equipe de RP para fazer tudo sumir. Depois que a Rose morreu, eles criaram aquilo. Olha, eu não sei os motivos, mas esse código é perigoso. Algo sobre... Não vi muito sentido nisso, mas era sobre Bell... alguma coisa. Bellwether. É o que ele queria. Você precisa gravar esse código, cara. De resto, não ligo para o que fizer com isso. Sabe, Aiden, eu sinto muito pela Clara. Eu também. De qualquer forma, isso é uma merda. Cuidado, Aiden. Quando a luz apaga, coisas ruins costumam acontecer. Onde diversos executivos da Bloom estão agora sendo questionados sobre vídeos sexuais que foram utilizados na internet, falando mais alto. Vários dissidentes vieram de fora do país. Mas a polícia não explicou o significado desse termo. Imagens chocantes surgiram envolvendo o prefeito Rushmore com o assassinato de uma mulher, Rose de Washington. A mulher é uma ex-funcionária da CTOS que foi dada como desaparecida há um ano. O prefeito Rushmore negou comentar, mas um comunicado divulgado pela prefeitura alega que as imagens são falsas, feitas por um grupo hacker, o DedSec, para incriminar o prefeito. Depois de tudo que sofremos, você entrega tudo assim? O que você fez? Ficou maluco? Eu já não sei de nada. Mas sei que a Nick está a salvo. E que você vai pagar pela Clara. Você se acha o herói nisso tudo? Olha os noticiários. Você é o terror dessa cidade. Você e sua merda de vangloriosidade. Então vem! Vamos terminar com isso. Ah, mas tem uma coisa que eu esqueci de dizer. Você vai gostar. Eu desbloqueei o CTOS. Completamente. Eu estou dentro do sistema. E você está convidado para o show. Tibone. Então, lá estou eu, esperando meu trem e apaga tudo. Eu te garanto que foi só o começo. O Damien tem acesso a tudo. Sobre o meu cadáver, eu não vou deixar aquele maluco atirar no meu CTOSzinho. Tem um ponto fraco que ele não vai descobrir. Vai lá desligá-lo. Isso vai acabar com a brincadeira dele bem rápido. Eu te chamo assim que entrar.
É bom ter você de volta. Eu gosto de ser útil. Maravilha da ingenuidade humana. Um sistema modelo fazendo uma cidade modelo para cidadãos modelo. O que será que a Bloom quer dizer sobre os possíveis hacks do sistema? Hacks? Ah, relaxa. O nosso CTOS é o mais avançado blá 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 de todos os blá blá blás. Ô, Brisena. Tudo sempre volta. Mas você sabe disso muito bem, não é? Passar o firewall. O T-Bone deve ter uma ideia. Ele nos bloqueou. Preciso ter ele desconectado rápido. Ah, merda. Eu tenho uma ideia. Mas pessoas morreram da última vez. Se não fizermos isso, pessoas vão morrer. O que você tem? A rede toda está ligada a um satélite. Como um tipo de válvula de segurança para o CTOS. Eu tenho um vírus caseiro. Tá me entendendo, seu filho da puta? Você terá que instalá-lo em 3 pontos separados. O que isso faz? Vai parar o seu cara. Com certeza. Isso pode ficar feio. Você não sabe nem da metade. Tá de cara. Me liga quando estiverem instalados. Vamos fazer isso direito. Achou mesmo que me deteria assim tão fácil? Estou decepcionado. Pensei que você fosse mais esperto. Mas parece que você é igual a todo mundo. Ah, o tratamento do silêncio. Você vai me deixar uma cicatriz emocional. E quem sabe o que eu farei nesse estado? Vamos, Aiden, me impressione. O que você vai fazer agora? Me tira do jogo, anda! Você consegue fazer melhor. Ele está tentando atrapalhar minha navegação. Tentando me impedir. Eu sou triste em um local de cada vez. Todas as unidades, aqui às 4. O rastreamento CTOS localizou o suspeito, distribuindo-a. Pelotão, solicitando acesso ao CTOS. Estrutura potente enviada atrás do suspeito. Parece que você não precisava da sua namoradinha, Haga. O suspeito saiu do veículo. Estamos em perseguição. Temos uma viatura
Cadáver. Quem não ia querer uma cidade inteligente? Certo. Estou impressionado. O que foi isso? Algum tipo de vírus? Você gostou mesmo desse negócio todo de hacker? Não se intrometa, Aiden. Você não entende o que eu estou fazendo. Você está tentando destruir a cidade. Ah, está vivo. Vou tirá-lo da pista. Não, não vou destruir. Só alijar. Então cada um deles vai saber o que é ter o seu futuro arrancado de você. Eu estou guardando o melhor para você, amigo. Droga, o suspeito sumiu. Vamos circular um B.O. Todas as unidades. O rastreamento CTOS localizou... Isso é divertido. Acendei uma viagem para destruir Londres, na Inglaterra. Quer ver? Alta potência está à procura do suspeito. Vamos bater nele. Merda, eu preciso de ajuda. Aqui é a polícia. Pare o veículo agora. Farejar e me encontrar. Aí você vai poder bater no aleijado. É isso? Eu até pensaria que a sua garota hacker tivesse inventado essa artimanha, mas ela está morta. Está. Vá em frente, Aida. Dê o seu melhor e eu darei o meu. E você vai poder se gabar depois de morrer. Quanto essa rede é inteligente. Ela antecipa um problema. Você. E conserta. Cuidado, patrulha.
Olha como a cidade de casa de forma eficiente. Ela até economiza consumo de energia. Vou tirá-lo da pista. O suspeito está a pé. Damien está tentando atrapalhar minha navegação. Tentando me impedir. Concentre-se em um local de cada vez. Todas as unidades, rastreamento CTOS bem sucedido. Suspeito localizado. Vamos avançar para a colisão. Aqui, a polícia encolhe o carro agora. Merda! Foi atingido! Essa rede é inteligente. Ela antecipa um problema. Você. E conserta. Eu preciso de reforço agora! Temos que tirar esse cara da pista. Vou emparelhar com ele. Cuidado. Entregue-se. Pare. Encoste o veículo. Vai parar sozinho. Bata na lateral dele. Eu vou bater nesse cara, pode ser? Essa é a melhor parte dos vírus. Eles podem se espalhar sem controle. Sejam avisados, uma viatura de alta potência. Olha como a cidade de casa de forma eficiente. Ela até economiza consumo de energia. Novamente.
tentar bater nele. Veio dois a caminho. Aguentem firme, rapazes. Já coloquei o vírus. Certo. Estamos dentro. Volte para aquele ponto fraco. Bem onde começamos. Agora ele vai se abrir para você como uma mocinha. Ah, deixa para lá. Você tem um caminho aberto até o satélite e é isso que importa. Ok, caminho aberto até o satélite. Quer dizer que essa é a válvula de segurança? E um pouco mais. Quando estiver lá dentro, você aperta o gatilho. Luzes apagadas, Aiden. E se tivermos sorte ou for tão esperto quanto meu currículo diz, você conseguirá a localização de Damien. É tudo o que eu quero. Aproveitem o show. Nos dê 30 segundos. Pra quê? 30 segundos dentro do CTOS. Nós voltamos nosso código. Depois, quando o sistema reiniciar, DedSec vai controlar a máquina de dentro. Vamos corrigir o que Boom quebrou. 30 segundos é tudo o que precisamos. 30 segundos. Ninguém fica sabendo. Nosso segredinho? Seremos os vigilantes. Não. Já cansei da bagunça. Não esqueceremos disso. Satélite, daqui o vírus do T-Bone poderá restaurar todo o sistema. Vou deter o Damien. Vou encontrá-lo.
E quanto a você? Alguém ainda pode te culpar pela morte da Lena? Me pergunto quem faria isso, hã? Mas por que paramos ali? Talvez pudéssemos culpar você. Pelo que me lembro, o trabalho do Melô foi plano seu. Eu me culpo todos os dias pelo plano, por ter te conhecido, por não ter te detido quando tive a chance. Eu não cometo mais esse erro. Eu vejo um problema e o enfrento. Ah, é? O vigilante. Eu li as manchetes. E você é o único problema que estou vendo agora. Já estou indo te pegar. É a torre do farol. A energia ainda está funcionando por lá. É o Damien. Decidimos usar os nossos talentos pela primeira vez? Os esquemas que planejávamos? Nós tínhamos tanta energia, mas nunca desse jeito. Olha pra fora. Nós acabamos com a porra de uma cidade. Agora estou passando as minhas últimas horas no Mirante da Despedida. É assim que eles chamam o Mirador do Farol. Mirante da Despedida. Você sabia disso? Eu não. Parece apropriado. Tudo isso aqui cheira a conclusão. Olha só, mas que surpresa. Tem um discurso, Damien? Algo Eles a dizer? Eles sabem quem eu sou. É isso? É tudo que você tem? Ei, foda-se. Olhe pra você. Você subiu nas pessoas pra se tornar um chefe da máfia. Você acha que será absolvido porque sua causa é o quê? Nobre? Você me usou. É por isso. Eu te usei. A Clara é culpa sua. Assim como sua sobrinha. E por isso que você mandou sua família pra longe, certo? Eles sabem o que você é.
Mesmo que jogue muito bem. Blá, blá, blá. Vocês falam pra caramba, hein? O que está fazendo aqui? Desculpa, cara. Novo contrato. Relaxa. O quê? Bora, chuta aí. Ah, você é tão engraçado. Vocês levam muito as coisas pro lado pessoal, esse é o seu problema. Foi por isso que não deu certo. Tem muito que aprender ainda. Telefone também. Me dá. Anda, entrega. Não sei o que Damien pretendia em seus momentos finais. Morte, eu creio. Pensei que pudesse consertar a morte de uma garotinha. Mas ao invés disso, fomos levados a tudo isso. Mentiras expostas, reis corruptos. Uma cidade corrompida. E eu, um outro homem. Eu não olho mais para trás. Não me arrependo. Olho para frente. Tudo está conectado. E eu usarei isso para expor, para proteger. E, se necessário, punir. Novamente, o prefeito Rushmore está morto. A polícia não revelou mais informações. Documentos vazados mostravam que havia uma ligação envolvendo corrupção entre o prefeito e o chefe do Chicago Surf Club, Luke Quinn. Teria o prefeito se suicidado após o vazamento? Ou ele teria sido executado? A diretora de Relações Públicas da Bloom, Charlotte Gardner, divulgou um comunicado sobre os recentes problemas da CTOS. Nós sempre soubemos que a nossa rede CTOS seria um alvo para hackers de todos os tipos, o que tem sido uma excelente experiência para provar como nosso sistema é forte. Nós estamos muito satisfeitos com os resultados. Nosso firewall conseguiu deter os piores ataques e algumas vezes bloquear completamente os sistemas antes que qualquer acesso pudesse ser obtido. Suas informações pessoais continuam seguras. Nossa rede CTOS está restabelecida e funciona. Em um mundo onde queremos passar mais tempo com quem amamos, ser ativos em nossas comunidades, ter casas e cidades mais seguras. A Bloom Indústrias os ouviu e entendeu suas necessidades. Estamos embarcando em uma jornada mundial. Entramos no mundo querendo unir a todos. CTOS 2.0, focando em você, colocando você em um nível global. CTOS 2.0, tornando cidades inteligentes mais inteligentes. A seguir, uma entrevista com a mulher que alega conhecer o vigilante, Aiden Pierce. A renomada psicóloga infantil, Yolanda Mendes, está conosco. Doutora Mendes, sua história é extraordinária. Você realmente conhece Aiden Pierce, o homem que conhecemos como vigilante. Conte-nos como isso aconteceu. Eu conheci o Sr. Pierce através da família, a sua irmã. Foi uma surpresa para nós. Não conseguimos encontrar nenhuma informação sobre ele. Por falar nisso, você estava tratando de algum trauma do filho dela? Sim. Bem, naturalmente eu não posso discutir nada disso. Nem mesmo seus nomes. Não, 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 não. Não vamos pedir para você. Mas foi assim que você se encontrou com Aiden Pierce. Como ele é? É impossível dizer ao certo como ele realmente é. Ele mascara sua personalidade. E ele é muito bom nisso. Ele é?
disser que não aguenta mais. Nossos avisos não serviram de nada. Nossa reputação foi atacada por idiotas como default. Prestem atenção ao nosso último aviso. Acertaremos as contas. Haverá justiça contra os observadores. Nós somos capazes, nós somos incontroláveis e nós estamos em guerra. Apesar do pronunciamento do delegado reconhecendo a recente diminuição das atividades criminosas, o justiceiro conhecido como a Raposa recebeu apenas um pequeno elogio por seus esforços no combate ao crime. Uma fonte anônima relatou a nossos repórteres que os policiais estão mais entusiasmados com o justiceiro do que estão permitidos a divulgar. Com Chicago ainda se recuperando do assassinato de Rose Washington e depois da morte do prefeito Rushmore, tem havido pouca disposição para política ou eleições. Em um nome lançado como candidato a prefeito interino de Chicago, é o da vice-presidente de comunicações da Bloom, Charlotte Gardner. Seus partidários dizem que a senhora Gardner irá restaurar a integridade e a confiança que a cidade precisa. As autoridades municipais estão tentando resolver o caos provocado por uma enorme falha na CTOS. A cidade teve grandes quedas de energia, interrupções da ponte e milhares de dólares em danos. Enquanto a CTOS está online novamente, muitos estão questionando a segurança necessária para executar um sistema complexo em uma grande... Estou aguentando. Eu tenho mais um urso para você perseguir. O Maurice finalmente cedeu. Ele de repente começou a falar. Eu te mostro o local, o resto é por sua conta. Só negócios, né? É, isso mesmo. São só negócios. Jordi é assim. Um mercenário organizado. Não gosta de deixar pendências. Maurice é uma das suas pendências. E é o meu problema. Ele é a pessoa que atirou no meu carro e matou minha sobrinha. Eu queria dizer que somos diferentes, mas eu não sei mais. Quantas pessoas eu feri? Matei. Quem merece morrer? Quem decide isso? Com a máfia do Chicago South Club há décadas, mas nunca foram abertos processos criminais contra ele. A polícia diz que Quinn morreu de um ataque.
acredito que Quinn tivesse ligações com a máfia do Chicago South Club há décadas. Mas nunca foram abertos processos contra ele. A polícia diz que Quinn morreu de um ataque de espero que eu acho importe. Que estamos vou pegar kids. Seu estoque. Claro, tudo bem. Pegue tudo o que quiser. Logo os mercenários vão estar atrás do meu pescoço. Eu nem sabia que a Rose estava morta. Ela só deveria ter ido embora. Não há evidências de que a Bloom organizou a morte dela. Droga, Aiden. Você não tem certeza disso. Sabe, eu já vi muitas coisas ruins por aí. Corrupção, fraude eleitoral. Só é necessário uma boa equipe de RP para fazer tudo sumir. Depois que a Rose morreu, eles criaram aquilo. Olha, eu não sei os motivos, mas esse código é perigoso. Algo sobre... Não vi muito sentido nisso, mas era sobre Bell, alguma coisa. Bellwether. É o que ele queria. Você precisa gravar esse código, cara. De resto, não ligo para o que fizer com isso. Sabe, Aiden, eu sinto muito pela Clara.
Graças a vocês, a rede CTOS tem um ano muito bem sucedido. Com a CTOS de Chicago mostrando do que é capaz. É com orgulho que anunciamos uma expansão para as principais cidades do país e do mundo. Numa forma melhor de levar toda a cidade para o cidadão. CTOS versão 2.0 no ano novo. CTOS. Para o futuro, basta apertar um botão.